Chegamos na Cruz de Ferro, ali atrás, ó. Aí, galera. Uhul! Tá luz aí, cara? Já tá sem luz já. Botar as pedrinhas lá. Botar a pedrinha da Dudinha, pedrinha da Aninha, as conchinhas. Chegamos à Cruz de Ferro. É o pico mais alto do caminho. Foi errado já. Essa frente, o pico, cara. Esse é o quê? É só a Cruz de Ferro.